Onde tem Delphi tem alegria, família mais feliz. Onde tem Delphi tem aconchego, o lugar que eu sempre quis. Nova vida, novo lar. Onde tem Delphi tem mais bem-estar. É tão bom poder meu sonho realizar. Delphi Engenharia. Onde tem Delphi, tem gente feliz. Boa? Boa é minha mãe. Eu quero mesmo é a gostosa. Me dá uma Frevo bem gelada, da. Frevo é minha cerveja, já. Da seu amigo camarada, da. Traz minha Frevo na bandeja, já. Tá chegando a bufada, da. A galera então festeja, já. E quando acaba a cerveja, já. Aí começa outra rodada, da. Cerveja Frevo, a gostosa do verão. Beba com moderação. Frevo. Digite 1 para ser chamado de incompetente. 2 para ouvir que você não faz nada certo. Se preferir ameaças, digite 3. Para ser humilhado em público, digite 4. Ou aguarde o atendimento. Não aceite ofensas e desrespeito no trabalho. Muitas pessoas usam cargo de chefia para humilhar e ameaçar os colegas de trabalho. Isto é assédio moral. Faça mais por você. Proteja-se do assédio moral. Uma campanha do Ministério Público do Trabalho. Afonso, seu... Sim, senhor. Você fez... Seu... Eu sempre faço tudo errado mesmo. Seu... Eu vou fazer melhor da próxima vez. Eu sou mesmo incompetente. Não aceite ofensas e desrespeito no trabalho. Muitas pessoas usam cargo de chefia para humilhar e ameaçar os colegas de trabalho. Isto é assédio moral. Faça mais por você. Proteja-se do assédio moral. Uma campanha do Ministério Público do Trabalho. Muitas pessoas usam o cargo de chefia para desrespeitar e humilhar os colegas de trabalho. Isto é assédio moral. Faça mais por você. Proteja-se do assédio moral. Uma campanha do Ministério Público do Trabalho. É pra dizer que te amo nesta canção. E vou te levar para sempre no meu coração. E vou te amar, eu vou te amar como ninguém mais amou. E na estrada da vida é com você que eu vou. Dia dos Namorados Exposende, pura paixão. Aqueles que não se importam com o que os outros dizem, que continuam quando todos resolvem parar. Aqueles que sabem que um pequeno gesto pode ser um grande começo, que o melhor caminho a seguir é em frente. São aqueles que acreditam que um sonho pode mudar uma vida, pode mudar o mundo. Em 2009, acredite nos seus sonhos.
Esse é o desejo da Estrutural, uma construtora que acredita em você. Cada momento tem sua magia e cada tempo seu lugar. Descubra esse presente que a vida propicia, sempre algo de bom pra se festejar. Uma surpresa, uma alegria, um sonho que virou verdade. Que nas pequenas coisas do dia a dia é que mora tal felicidade. E a vida segue o seu compasso pelo caminho que a gente quiser. Sempre juntos vamos passo a passo, pisando firme, tudo vai dar pé. E a vida segue o seu compasso pelo caminho que a gente quiser. Sempre juntos vamos passo a passo, pisando firme, tudo vai dar pé. Exposente, neste Natal e Ano Novo, vai dar pé. A gente sempre fala que precisa mudar o mundo. Mas será que, primeiro, não precisamos mudar a nós mesmos? Viver mais. Se arriscar mais. Sonhar mais. Compartilhar. Essa é a palavra de ordem. Dividir com alguém uma alegria. Um sorriso. Uma conquista. Como o Manaíra Shopping está sempre pensando em você, juntou forças pela vontade de fazer uma cidade melhor, dando vida ao Parque Célia Santiago Nóbrega. Ele representa a alegria de viver, a juventude de espírito, o ideal de ser feliz. Aqui você e sua família poderão compartilhar inúmeros momentos juntos. Manaíra Shopping, mais uma obra para você.